Então, para encerrar, o Shell possui vários operadores que vão alterar, vão modificar a expansão de um parâmetro ou então fornecer informações sobre o parâmetro também na forma de algo que será expandido. Então, nós temos vários operadores para essa finalidade, todos eles são letras maiúsculas ou minúsculas. Por exemplo. Lembra que a gente tem aquela regra de expansão de caracteres ANSI-C? Que a gente fez assim, ó, colocando entre aspas simples um caractere ANSI-C, para que ele seja tratado como um caractere de controle literal. Esse mesmo efeito, aqui, ó, vou colocar o eco na frente, a gente consegue com uma das expansões de operadores. Eu posso fazer desta forma, que a gente já viu, ou então. Eu posso criar uma variável, var, aqui, atribuir a ela um, uma sequência de escape qualquer e eu vou colocar até de uma forma que fique, que isso vai ficar mais visível, que é, por exemplo, banana barra /n laranja, então esse barra /n aqui seria uma, um caractere C, na verdade, uma quebra de linha, ok? É, se eu fizer apenas o eco do var para quem perdeu as aulas anteriores, o barra n ele vai ser uma sequência de caracteres qualquer, porque quando a gente escreve uma sequência de caracteres entre aspas simples, todos os caracteres dentro das aspas são tratados literalmente, eles não possuem valor especial para o shell. Mas se eu fizer aqui agora a expansão de, do conteúdo dessa variável utilizando o operador e maiúsculo. Isso desapareceu. Está vendo? Por que, que desapareceu? Porque o barra N representa, de fato, uma quebra de linha dessa vez. E o, as quebras de linha, elas são tratadas como operadores de controle numa linha de comando. Então, é claro que aqui o Shell enxergou de fato apenas duas palavras. Agora, se eu fizer isso aqui entre as aspas duplas, porque aspas duplas, para que a expansão possa acontecer e também para que o, os valores literais, dos caracteres também sejam preservados. E aí, eu tenho banana, quebra de linha e laranja. Tá certo? Então, essa expansão com o operador e maiúsculo, vai ter o mesmo efeito, de eu utilizar a regra de expansão de caracteres ANSI C. Aliás, isso é muito interessante porque eu não poderia fazer, por exemplo, isso aqui. Ó. tá certo? Eu não tenho como colocar aqui a expansão de uma variável ali dentro e ela ser ao mesmo tempo interpretada literalmente. Tá certo? Eu não tenho formas de escrever essa expansão é, utilizando a regra de citação de caracteres ANSI-C. Beleza? Um outro operador muito útil, muito interessante é o operador P maiúsculo, que vai fazer a expansão levando em consideração os caracteres que são utilizados para a formação de prompts. Então, se eu fizer aqui simplesmente um eco PS1 vocês vão ver deixa eu colocar a expansão é claro né vocês vão ver que eu tenho uma representação literal do meu prompt da configuração do meu da minha variável PS1 que é o prompt que eu estou utilizando que produz esse prompt aqui aliás deixa eu limpar e fazer novamente aqui ó eco PS1 porque aqui fica mais fácil de enxergar então repara que eu tenho caracteres como por exemplo barra W, o. Aliás, aqui eu só uso barra W, que é o diretório de trabalho corrente. Então, se eu quiser ver este prompt expandido da forma que ele seria exibido para mim, eu posso fazer, por exemplo, echo PS1, que é o nome da, da variável, arroba P maiúsculo. E aí eu tenho a representação de toda essa string aqui. Né, a expansão de toda essa string, já levando em conta que se trata da expansão de um valor de um prompt. Mas não é só para a gente visualizar prompts que a gente utiliza essa, essa expansão do operador P maiúsculo. Eu, por exemplo, tenho aqui uma função onde eu consigo exibir o, o, a mesma informação que eu tenho com o comando PWD, aí, ó, que mostra o, o meu caminho. Atual, né? a minha, o meu diretório de trabalho atual, só que representando barra home com o til, que é como a gente utiliza aqui né? no, no prompt. Para isso, por exemplo, eu vou criar uma variável chamada W e vou dizer que ela é barra W. Se eu fizer aqui agora um echo de W, Utilizando o operador P maiúsculo, eu tenho esse til. Então eu posso expandir o meu diretório de trabalho atual utilizando o til para representar barra home e barra blau. Por exemplo, deixa eu mudar aqui para docs, cd docs. E se eu fizer novamente aquela expansão, ó, está vendo? A parte aqui do barra HOME barra blau continua sendo representada com o tio. Então isso é bem interessante, eu tenho o meu PWD personalizado, né? não é esse daqui, porque como você viu ele está padrão, mas eu criei uma função que eu chamei de CWD para exibir o diretório de trabalho atual dessa forma. Fazendo aí no seu terminal, digitando aí no seu terminal man bash, você tem acesso ao manual do bash que contém aqui também informações sobre a transformação de parâmetros, a expansão dos operadores. Você, você abre o manual e procura, faz uma busca por parameter transformation e você vai ver os outros operadores que estão disponíveis, como por exemplo aqui ó, o U maiúsculo e o U minúsculo e o L maiúsculo que também fazem aquela coisa de mudar a caixa do texto, né? Para maiúscula ou minúscula, também na hora de expandir, sem alterar o valor original. Aqui tem, por exemplo, essa expansão com Q maiúsculo, que na hora que faz a expansão ainda inclui aspas simples ao redor do valor expandido. E isso pode ser utilizado para outra coisa mais adiante. Enfim, dá uma olhadinha também aqui no manual do Best que você tem à sua disposição no terminal.